Boa noite, minha galerinha. Galerinha do Facebook. Olha aqui na minha pesquinha aqui para ver quem é que tá online. É isso aí, a galerinha aí chegando na live. Paulo Roberto, Jocélia Silva, Marcos Meirelles, Vânia Santos, Lucivalda Rocha, minha gata. Vamos ver a galera aqui. Ciara Alves está na área. Vamos chegando, galera. Vamos chegando aí. Vamos chegando. Vamos chegando, que só é o começo, hein? Deixa eu ver quem é que tá mais aqui na área. Gerciara Rocha, minha cunhada aí tá na área. Afonso Batera, lá em Minas Gerais, tá curtindo a nossa live. Leandro Bahia, Bitupã Bahia. Meu irmão Diógenes Tomé, lá em São Paulo, curtindo essa live. Nengo Santos, meu irmão também, lá em São Paulo, curtindo essa live. Cida Medeiros, minha cunhada, lá em São Paulo, também curtindo essa live. Lia Tomé, minha irmã. Luciano Tomé. Patrocínio forte aí. Yuri Santos. Nem Daniel tá chegando aí na área. Vamos ver aqui a galera. Vamos ver. Tô olhando aqui na pesca aqui, viu, galera? Olhando aqui a pesca para ver se eu vejo o nome da galera. Walter Lacerda. Alô, Walter, chegou aí na área. Bora, minha galerinha, vai chegando aí, hein? Vai chegando que o negócio tá esquentando. Moni Nascimento, tá ligada? Deixa eu dar uma olhadinha aqui na minha pesca aqui, que essa pesca aqui não tá dando para me ver direito, não. Vou olhar aqui em outra pesca. Vamos chegando, hein? Maria Ferreira chegou aí na área também. Mito Pereira, meu primo, aí na área. Giovanni Alberto, show. Marcos Mireles. Thelma Dias está na área. Vamos, minha galera, tocar mais um aqui. Daqui a pouquinho eu falo o nome da galera aí. Beleza?
galerinha, vamos chegar, vamos chegar. Vamos nessa. Quem chegou aí na área? Luciana Martins. Thank you.
Valeu, minha galerinha do Facebook e do YouTube. Essa live está sendo transmitida pelo Facebook e pelo YouTube. Agradecer a galera aí que curte Léo Tomé aí, instrumental. Agradecer essa galera massa aí que sempre está comigo aí, curtindo meu trabalho. E vamos nessa, hein? Deixa eu olhar aqui na pesca aqui, para ver se eu vejo o nome de alguém aqui. Rony Seresteiro tá na área. Rony Seresteiro tá na área. Deixa eu olhar aqui. Cida Medeiros, minha cunhada na área. Gerciara, minha cunhada aí no Maria Gabriela. Nete, minha sogra. Dona Gerce, lá em Lauro de Freitas, minha sogra. Alex, Duda, seu Lução aí no Gabriela. Lucivalda, Lucivalda Rocha, Luci Rocha do Crochê. Minha gata tá aí. E a galera chegando aí, hein? João Anderson, som. Alô, som, meu irmão, aquele abraço. Fabiana Alves, valeu pela presença. Deixa eu ver aqui. Anne Assis. Alô, Anne Assis aí, que compartilhou aí essa live. José Wagner de Jesus. Rosa, aquele abraço. Vamos chegando, galera. Vamos deixando seu comentário aí pra mim falar aqui. E só avisando que essa live tá pelo Facebook e pelo YouTube, hein? Se parar aqui pelo Facebook, depois de uma hora, vocês vão pro YouTube. Eu acho que no Facebook, eu acho que é só uma hora, não sei. Se caso parar aqui no Facebook, só ir pro YouTube que continua. Leandro de Carvalho. Valeu, Leandro. Leandro Santos, meu primo. Alô, Lely, meu irmão. Compartilhou aí essa live. Diógenes Tomé, meu irmão lá em São Paulo. Nengo Santos, meu irmão também lá em São Paulo. Vendo essa live. Luciano Tomé. Alô, Luciano Tomé, patrocínio forte. José Roberto Santos chegou na área. Luci Rocha do Crochê, patrocínio forte aí, ó. Tamo junto. Deixa seu comentário aí que eu vou falando, hein, galera. Tô pescando aqui. Galera de Minas Gerais aí, curtindo aí, ó. Afonso Batera. Não é fácil, não. A galera aí também em Salvador. Ciara, aí em Salvador. Aloguinho aí em Lauro de Freitas também. Curtindo a gente. Vamos fazer mais um som.
Vamos que vamos. Chegou a galera aí. Maria Ferreira. Gilmar Sacramento tá na área. Lucas Lopes. É isso aí, galerinha. Chega aí na live. Vê aqui se eu vejo o nome da galera aqui. Cadê a galera? Jacimara Silva Nascimento. Tá na área. Nanda Lima. Tá na área também. Anne Santos. Tá na área. Só lembrando, galera, que a live aqui tá pelo Facebook e pelo YouTube. Então, se finalizar aqui pelo Facebook, continua pelo YouTube. Mas tamo junto aí. Vamos ver aqui a galera. Vamos fazer mais uma. Balbino San. Alô, Balbino. Tá na área. Chega mais.
Como já diz o ditado, ao vivo é mais gostoso. Valeu, minha galera do Facebook e do YouTube. Agradecer a galera aí que tá compartilhando aí, curtindo essa live. Deixa eu ver aqui se eu consigo ver mais alguém aqui. Nara Tavares chegou na área. Érica Quinha tá na área. Ana Paula Luiz Moura tá na área também. Galerinha boa. Vamos chegando que tem muito mais, hein? Deixa eu ver se eu vejo mais alguém aqui. Thank you.
Valeu, galerinha. Vamos chegando mais. Galera chegando aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui na minha pesca. Essa é minha galera massa. Chegou na área também. Poliana Ferreira, minha cunhada. Vamos chegando, minha galera. Dá uma olhadinha aqui nessa pesca. Bora que o bicho tá pegando. Deixa eu dar aqui uma. Um alôzão aí pra Luci Rocha. Luci Rocha Crochê. Patrocínio aí da live. Só sucesso. Um alôzão aí também pra Valdesso Gugu do Trompete. Tá na área. Luiz, alô Luiz, galera de Bitupã. Todo mundo aí na área. Galera de Itabuna, Minas Gerais, São Paulo, Goiás. Todo mundo ligado aí, hein? Vamos ver aqui. Lessa tá na área. Alô, Lessa. Deixa eu ver se eu consigo ver mais alguém aqui. Tá difícil aqui de ver, mas. Vamos ver. É ao vivo, né? Ao vivo é assim mesmo, né? Deixa eu ver se eu acho mais alguém aqui. Procurando aqui. Deixar aqui a telinha aqui. Deixar a pesca aqui para ver se eu vejo. Vamos fazer mais uma? Flecha que acerta o alvo, quero ser o
Santos, chegou também Kátia Costa, é o Wellington Senna, tá na área, Leonardo Soledade, tá na área também. Edeilto Alves, tá na área. Mito Santos, meu primo aí na área também. Anne Assis, Nara Tavares. É show. Rosana Gama, tá na área. Vamos chegando, galerinha. Vamos chegando que nós estamos ao vivo pelo Facebook e pelo YouTube. Vamos fazer mais uma.
É ao vivo, hein? Ao vivo é mais gostoso. Alô, Celcinho Antoniel. Celcinho Antoniel está na área. Web Vanguarda. É isso aí, Web Vanguarda. Vilmara. Vilmara Araújo. Santos. Vilmara Araújo Santos. Pedro Berg, é isso mesmo? Diamantino. Roberto Santos. Tá na área. Galerinha boa. É isso aí. Falando aqui do patrocínio aí, hein? Luci Rocha do Crochê, galera. Você que quer fazer aí jogo de banheiro. Um monte de coisas aí em crochê, até camisas em crochê. Você pode procurar Luci Rocha Crochê. Essa manda bem, meu irmão. Deixa eu ver se eu vejo mais alguém aqui. A galerinha chegando aí. Fábio Oliveira. Alô, Fábio Oliveira tá na área. Vamos chegando, galerinha. Lembrando que a gente está ao vivo pelo Facebook e pelo YouTube. Se o Facebook finalizar aqui a transmissão, eu acho que o Facebook é só uma hora, eu não sei. Se o Facebook encerrar, continua pelo YouTube, galera. Então fique ligado aí. É nóis na área.
E aí, galera? Vamos chegando! Chegando aí, galera! É isso aí! Luci Rocha Crochê, meu irmão! Mandando ver, na próxima tem que trazer aí as peças aí pra mostrar aqui pra galera. Gerciara Rocha, minha cunhada, tá na área. Jami Muniz, tá na área. Vamos que vamos. Um alô aí pra Vilma Araújo, tá na área também. Rafa Sena chegou aí.
E aí, galerinha, chegando a galera aí na área. Robson Oliveira tá na área. Gilvan da Silva. Vamos que vamos. Diógenes Tomé curtindo um som massa. Nego Santos aí, curtindo aí. É ao vivo, hein? Ao vivo é mais gostoso, como diz o ditado. Vamos fazer mais uma.
E aí, minha galerinha do Facebook, do YouTube? Chegou aqui na área o grande Valdesso Salles. É o Gugu do trompete. Chega mais. Chegou também o Daniel Sansipar. Camila Silva tá na área. Carlos Maia tá na área. É isso aí, galera. Vão chegando aqui ao vivo, Facebook, YouTube. Vamos fazer mais uma. Vamos ver o que é que tem aqui para nós. Thank you.
E aí, minha galerinha do Facebook e do YouTube, vão chegando mais. Chegou aí na área Ronisson Pereira. Chegou na área Rony Seresteiro, tá mandando alô aí pra Vaqueira Bruta. Alô, Vaqueira Bruta. Rony Seresteiro tá na área. O alôzão aí pra Márcio Kleber Júnior. Tá na área. Maria Nascimento. Vamos que vamos. Cida Medeiros Tomé. Alô, Cida. Tá na área. Vamos que vamos. Lucimara Novaes, tá na área. Bill Ferreira. Cleberson Marinho, tá na área. Vamos chegando, galerinha, vamos chegando. Cleide Neri, tá na área. Jocélia Silva. Aproveitando o momento, galerinha, vá lá no meu canal no YouTube. O meu canal que está transmitindo aí agora a live. Se inscreva no meu canal, canal aí de Léo Tomé. Vai lá, se inscreve no meu canal lá. Valeu, galerinha. Um alôzão também para João Dantas, de Almadina, tá na área. Gilvão da Silva. Vamos nessa. Vamos ver o que é que tem ali para nós. Bye.
Valeu, galerinha, Facebook, do YouTube. Se inscreve aí no meu canal aí no YouTube, Léo Tomé. Tem vários vídeos lá, massa. E vai ter muito mais. Girlane Silva, tá na área. Lúcio Santos, meu irmão. Patrocínio forte aqui do estúdio aqui. Lúcio Santos. Maria Nascimento. Chega mais. Um alô aí pra galera aí do baile. Baile dos amigos. Baile dos amigos. Um alôzão aí pra galera. Vamos, galerinha, chegar mais. Vamos chegar com sucesso, hein? Ao vivo. Ao vivo é mais gostoso, hein? Deixa eu ver o que é que tem aqui pra nós aqui. Não se esqueça de se inscrever no meu canal aí do YouTube, Léo Tomé. Tem vários vídeos lá e vai vir muito mais aí. Thank you.
E aí, minha galerinha, agradecer a toda a galera que tá curtindo minha live. E não se esquecendo de se inscrever no meu canal lá no YouTube, galera. Léo Tomé. Tem vários vídeos lá, vai sair muito mais. Então, desde já agradeço a todos vocês aí. Chegou na área aqui Cris Souza. Cris Souza chegou na área. Rose Santos tá na área. José Fernandes, Nandi Rios tá na área. Adriana Santos tá na área. Ingrid Vieira está na área. Bruta Ribruta tá na área. Conceição Ribeiro também tá ligado. Jéssica Batista tá ligado na live. Gilvan da Silva Souza, meu irmão, valeu. Lúcio Santos, meu irmão, tá na área. E também não esquecendo de falar, Luci Rocha Crochê, grande patrocínio aí, a galera que gosta de crochê aí, de blusas, peças feitas em crochê. Vamos procurar a Lucivalda, Luci Rocha Crochê. Essa sabe, viu? Manda bem. Na próxima vai estar aqui mostrando aqui as suas peças aqui pra galera ver ao vivo. Desde já agradeço toda a galera aí que tá curtindo essa live. Léo Tomé, ao vivo. Como se diz na gíria popular, né? Ao vivo é mais gostoso. Vamos fazer mais uma, vamos ver o que é que tem aqui pra nós aqui.
Vamos que vamos. Vamos ver a galerinha que chegou aqui. Edileuza Maria. Valeu, Edileuza. Jocélia Silva tá na área. Maria Beltrão está na área. É, galerinha, não se esqueça, hein, de se inscrever no meu canal aí no YouTube, a galerinha que tá aí ao vivo. Vá lá no meu canal aí do YouTube, onde está sendo transmitido aí. E se inscreva lá no meu canal lá. Tem vários vídeos lá, legais. E terá muito mais, hein? Vamos de mais música? E aí, galerinha? Não se esqueça de se inscrever no meu canal aí no YouTube, Léo Tomé. Vai lá, galerinha, dá uma olhada, tem vários vídeos. Quero agradecer a toda a galera aí que tá curtindo essa live. Valeu mesmo pela força, galera. Muito obrigado aí. E breve terá mais, hein? Deixa eu ver a galera aqui que chegou. Jéssica Batista tá na área. Vamos ver a galerinha que tá ao vivo aqui. Deixa eu ver se eu consigo.
Vamos que vamos. Chegou aí na área Sérgio Santos. Valeu, Sérgio. É isso aí, vamos curtir. É isso aí, tem a galera lá de Minas Gerais aí curtindo. Afonso Batera. Alô, Afonso, meu irmão. Eli Figueiredo. É Eli ou é Eli Figueiredo? Tá ao vivo também. Tá na área. Mara Olin. Alô, Mara. Valeu aí pela presença. Vamos chegando, minha galera. Vamos chegando.
Bora, minha galerinha. Vivo. Valeu, galerinha. Obrigado aí pela presença de vocês aí na minha live aí. Vamos se inscrever no meu canal aí no YouTube, hein, galera? Léo Tomé aí, se inscreve aí. Tem vários vídeos aí legais aí pra vocês. Gerciara Rocha e Luci Rocha, minha gatinha. Tá mandando um alô aí pra Leda. Tia Leda. É aí em Itabum, né? Tem que levar esse som aí pra Goiás, hein? Levar Léo Tomé aí pra fazer um show lá em Goiás, breve, breve. Jô Souza está na área. Fabiana Martins, valeu pela presença. Tânia Sobral, valeu Tânia Sobral pela presença. Miguel Fabiano também está assistindo aí a live. É isso aí, galerinha. Vamos que vamos. Ao vivo é mais gostoso. Um alô também para Charles. Alô, Charles, meu irmão. Charles é a galera de Aracaju, Sergipe. A galera de Aracaju, Sergipe tá ligada aí na live de Léo Tomé. Valeu, Charles. É, valeu, Carlos, pela presença também. Luiz de Bitupã e Bicuí, a galera ligada aí na gente. É isso aí, vamos que vamos, galera. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui, se apareceu aqui. Vamos ver. Vixe, rapaz, eu falei aqui. Eu falei Tia Leda em Itabuna, Tia Leda em Salvador. Luci Rocha, minha gata, e Gerciara Rocha, me avisa aqui que é Leda em Salvador. Tia Leda em Salvador, a galera de Salvador também, curtindo. Lauro de Freitas, todo mundo ligado. Nino Lopes, chegou na área, Nino Lopes. José Paulo Ferreira, tá na área também. Marcos Dias, chegou na área. Vamos que vamos. Deixa eu ver o que é que tem ali pra nós. Não se esqueça, galera, de se inscrever no meu canal aí no YouTube, onde tá sendo transmitida essa live. Se inscreve aí no canal, galera. Tem vários vídeos aí pra vocês, valeu?
Eita, é ao vivo. Anne Assis está na área. É a Rádio Vanguarda. Adel Neri está na área. A próxima vamos fazer com a banda, hein? Valeu, Adel, meu irmão. Jô Santos está na área. Jessiara Rocha disse que assim o povo chora. Chora não. Lucy Rocha, minha gata. Mandando alô para Nayara. Nayara, tia Leda e tio Charles. Galera tá na área. Nildo San tá na área. Valeu, Nildo San. Vanderlei Novaes, cadê você, meu irmão? Valdir Figueiredo. Valeu, Valdir. Um alôzão aí também pra minha mãe Creuza. Minha mãe Creuza tá aí assistindo aí do sofá. Fica em casa, hein, galera? Assistindo a live, hein? Fica em casa. Agora fica assistindo a live aqui, viu? É isso aí, galera. Vá lá no meu canal, canal do YouTube aí, galera, que tá transmitindo essa live. Vá lá no YouTube lá, se inscreva no meu canal lá. E vamos que vamos. Vamos ver o que é que tem ali.
Galerinha massa, vamos que vamos. A galera aí assistindo aí, Gilvan da Silva, valeu aí por estar ligado aí. Gilmar Sacramento, valeu Gilmar Sacramento. É isso aí, Gilmar, um alôzão aí pra galera aí, a galera do grupo de Coaraci. Que está em Sampa. A galera do grupo Coaraci, que está em São Paulo. Aquele abraço. Diógenes Tomé. Meu mano. Nengo Santos, meu mano. Lia Tomé. Luciano Tomé. Todo mundo ligado. Cida Medeiros. Poliana Ferreira, ligado. Durval Júnior assistindo aí, valeu. Edileuza, valeu Edileuza. Não perca, hein? É isso aí, não perca mais uma live. E aí, galera, aproveitando o momento, vá lá no YouTube lá, galera, e se inscreve no meu canal. Canal do Léo Tomé lá, tem muitos vídeos legais. Kátia Santana tá na área. Everton Souza. É isso aí. Um alôzão também pra galera em Salvador, Nayara, Leda e Charles. Em Lauro de Freitas, Bahia. Mara Olin, tá ligada? Galerinha aí, Johnny. Johnny tecladista, tá na área. Vai chegando aí, minha galera. Vai chegando, vai chegando. Vamos ver o que é que tem aqui pra nós aqui. Mais um, hein?
E aí, galerinha? Galerinha do Facebook e do YouTube. Johnny Tecladista. Valeu, Johnny. Rose Gama. Rose Gama chegou na área. Jocione Oliveira Matos. Jocione chegou na área também. Everton Souza. Gilvanda Silva. Dido Tavares. É, galerinha boa. Diógenes Tomé, tá ligado aí com seu fone de ouvido. Neide. Neide Alcântara também tá ligado aí. Ao vivo é mais gostoso, hein, galera? Aproveita aí, vamos se inscrever no meu canal aí no YouTube. Show de bola. Deixa eu ver se tem alguma música ali pra nós.
E ao vivo, vamos ver a galerinha que chegou aqui agora. Gleidson Pereira tá na área. Mito Pereira, meu primo aí tá na área. Leandro Santos, Leles, meu primo aí. Apareça. Vamos que vamos. É, galerinha, nessa brincadeira já vai. São 10 horas, 10 horas. Os vizinhos quer. Os vizinhos aqui já quer dormir, galera. E aí? E. E só. E aí, minha galerinha? Os vizinhos aqui já quer dormir, hein? Vamos fazer mais um aí? Ei. Fazer mais um aí, mais uma, mais duas. Eu acho que os vizinhos aqui já quer dormir e eu tô aqui fazendo barulho com esses saques aqui. Vamos fazer mais um aí pra gente finalizar com chave de ouro. Não se esqueça de se inscrever aí no meu canal no YouTube, galera. Se inscreva aí, eu agradeço desde já. Obrigado a todos aí que curtiu essa live. Muito obrigado mesmo. Que Deus abençoe todos vocês. Até a próxima, se Deus quiser. Obrigado, minha galerinha aí que curtiu. Que assistiu, compartilhou. A galerinha que comentou, curtiu, compartilhou, todo mundo aí, muito obrigado. Vou fazer mais um aqui pra gente finalizar com chave de ouro. Valeu? Valeu, minha galera.